você vai gostar. Vamos acordar comigo, que aí que eu estiver fazendo nada, nem fazendo frango em casa, vou juntar o tigre, o vilme, sabe as expressões, cara? Sabe? O vilme, o vilmo, o Johnny, o tigre, e vou trazer o Adel seguido para fazer a brincadeira, só de squash aqui. E o Terra? Que é o Daniel? Daniel também. Não, o Paulo. Paulo também sabe fazer esse som de leite. Diretamente do. Vespasiano. Diretamente de Vespasiano, DJ Filmo, médico. E o DJ, como é que chama? Médico Filmo. Esse aí que acabou de tocar. DJ Anderson, já botou o nome dele já.